Olá pessoal, tudo bem com vocês? Volkswagen Fox. Essa cliente, ela nos relatou que ao funcionar o carro ele estava com ruído muito forte, principalmente todas as vezes que ligava o ar-condicionado. Fizemos o diagnóstico do veículo e identificamos que o compressor do ar-condicionado estava com defeito. Optamos para substituir o compressor. Por quê? Para fazer a manutenção desse compressor ficava praticamente o valor de um compressor novo. Então optamos para colocar aí o compressor novo.